Olá! Confira os destaques dos vencedores desta sexta-feira, dia 8 de fevereiro de 2019. Vazamento de esgoto gera transtornos no centro da cidade. Tem cliente que não aguenta ficar muito tempo dentro da loja. Vou embora rapidinho. Detran e Banco do Brasil habilitam o pagamento do certificado de licenciamento de veículo via WhatsApp no Maranhão. E disponibilizar mais uma comodidade, mais uma facilidade para o cidadão de uma forma interativa e segura. Aumento no preço de gêneros alimentícios preocupa consumidores caxienses. A carne, eu acho que devia baixar mais um pouco. Está muito cara ainda, eu acho. Presidentes de blocos e escolas de samba de Caxias reclamam da falta de incentivo financeiro. Todos estão otimistas, organizados, só esperando algum sinal do setor público. E o resto? É claro que você já sabe. O Notícias de Caxias, segunda edição, é logo após a novela Carrossel, aqui na TV Sinal Verde Difusora. A gente se encontra. Até lá!